Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos em frente, que atrás vem gente, ó, e vem muita gente, ok? Vamos lá. Hoje é domingo, como sempre, início de semana. Eu venho mostrar o esmalte da semana, que é esta cor vermelha aqui. Vermelho paixão, justamente. É esse vermelho paixão aqui. Da coleção Colorende da Avon. Vermelho Paixão. Olha o nome. Vermelho Paixão. Ok? Que é essa cor aqui. E na filha única, eu pintei o da Colorama e coloquei um adesivo. A minha filha única, eu não tô mudando. Porque sempre o povo põe nesse daqui, no anelar, né? Não, pra que ser igual? Eu não sou igual a todo mundo, ninguém é igual a mim. Então, aí eu coloquei a minha filha única aqui, ó, no dedão, no polegar, pra dizer que tá legal. Que é essa cor aqui. O Colorama Artístico. Prateado metálico. Aqui, ó. Prateado metálico. Ele é prata e ele é metálico. Ok? E por cima eu coloquei um adesivo. É o esmalte da semana. Que eu já falei. Em algum vídeo meu eu já falei que eu gosto de cor vermelha para ajudar a manter minha unha. Como sempre, tô passando Verfic. E pra dar brilho, deixar o esmalte brilhoso, que eu não gosto de esmalte fosco. Que essa cor aqui, admira, ele fica fosco na minha unha, não fica brilhoso. Aí pra dar brilho, pra ficar brilhoso assim, ó, ficar brilhando, aí eu ponho esse coat aqui, ó. Coat brilho, extra brilho, da Big. Aí eu ponho ele, que eu já falei. Quem não gosta de brilho, quem gosta de esmalte fosco, não põe esse extra brilho, não. Porque ele deixa brilhoso mesmo e o esmalte demora, viu? Ele dura mesmo. Pode lavar roupa, pode lavar prato, pode seguir a vida, fazer tudo certinho que a unha permanece, o esmalte permanece na unha, só você tirando depois com o removedor de esmalte com acetona e esfregando bem, tá? Não vai ferir o dedo, ok? Esse é o esmalte da semana. E hoje, no meu pensamento do dia de hoje, é que todo dia a gente pensa, nunca paramos de pensar. E hoje, no meu pensamento do dia é, a gente tem que ter cuidados com o que fala para as pessoas. É, porque muitas vezes a gente magoa as pessoas que mais ama. É isso mesmo. A gente sempre magoa quem a gente ama. A gente não deveria fazer isso, né? Mas sempre acontece isso. Sempre vai acontecer. Não adianta a gente não querer. Porque sempre vai acontecer. A gente sempre vai magoar quem a gente ama. É. Só que a gente tem que ter o máximo de cuidado, porque tem ferida que não cicatriza, que fica machucando, que fica lá inflamando, fica lá instigando. Então, as palavras é uma flecha que quando a gente atira, a gente não pode voltar a flecha para trás. Não, a flecha vai. Seja onde ela for, ela vai. Então, é muito cuidado. Porque a gente sabe que a gente vai ferir. Vai. Mas se a gente ferir um pouquinho, só se for um arranhãozinho, o ferimento passa rápido. Agora, se for um corte profundo, o ferimento é mais que curar, né?
Então, o cuidado que eu peço é esse, o meu pensamento é esse de hoje. Cuidado com as palavras, para não ferir as pessoas que a gente ama. Aí você pergunta, nossa, por que essa menina está falando isso? Por que essa mulher está falando isso? Eu vou falar. Eu estou falando isso pelo o que eu vejo ao meu redor, o que está acontecendo ao meu redor. Porque eu escuto muito. Aí, às vezes, vem falar pra mim, me desculpa, vem isso e aquilo. Quando dá pra relevar, eu relevo. Agora, quando não dá, eu digo, fulano, você me machucou e muito. Me dá um tempo. É, eu mesmo falo isso. Me dá um tempo, deixa a poeira baixar, deixa o nervo esfriar, que aí eu vou pensar no teu caso. É. Eu falo isso, eu faço isso, não tenho medo não. Porque se eu perdoar de imediato, é arriscado de acontecer novamente. É, por isso que eu digo, muitas vezes a gente é machucado por quem a gente ama e às vezes a gente machuca quem a gente ama. Não tem como a gente defender isso, mas a gente ter cuidado, é bom a gente ter cuidado com as palavras, ok? Esse é o meu conselho de hoje. Se você gostou, dá o teu joinha, porque o meu canal é isso. Eu não tô fazendo canais de compras, nem de maquiagem, nem isso. Eu compro pouca coisa, eu só compro o que é pra mim, pro meu gasto, pro meu uso pessoal, que eu não sou profissional de nada. É, tô até livre para o mercado de trabalho. Não vou usar a palavra feia, não, que chama. Então, eu não quero isso. Eu quero essa. Estou livre para o mercado de trabalho, ok? Forte abraço. Dá o teu joinha. Me ajuda a crescer, ok? Venha de coração limpo. E vou de coração limpo também ao seu encontro. Beijo e até outro dia.